E nós voltamos falando de uma parceria entre os jornalistas da empresa Brasil de Comunicação, a nossa EBC, e o G20 Brasil, que vai permitir a produção de boletins em português, espanhol e inglês de aproximadamente dois minutos, com resumos das principais informações do dia publicadas no site do Grupo das Maiores Economias do Mundo. O G20 reúne as 19 principais economias do planeta. Mais a União Europeia e a partir deste ano também a União Africana. As emissoras de rádio em todo o Brasil podem baixar esses boletins jornalísticos em áudio nos sites Rede Nacional de Rádio.ebc.com.br e g20.org. A parceria disponibiliza o conteúdo gratuitamente. O rádio é um veículo ainda muito utilizado no Brasil. Com ele, a gente alcança as populações ribeirinhas, por exemplo, na região amazônica. Então, essa parceria da EBC com o G20, por meio da Rede Nacional de Rádio, a gente vai levar informação das reuniões é, e das decisões provenientes dessas reuniões. Quais são os planos econômicos, as políticas públicas e os direitos da população brasileira serão afetadas por meio dessas reuniões. Então, essa parceria é importante para a gente levar informação a toda a população do Brasil em todo o território nacional.